Aí está. Será que eu vou conseguir montar antes do final de semana aí pro WPX? É muita coisa. É muito parafuso. Misericórdia. Dezesseis elementos, três bandas, 100 bobinas, 20, 10, 15, 10, 10, 20, 10, 10, 15, 10. Ixi, até me perdi as contas. É oito elementos para 10 metros, sendo 6 diretores, um refletor e radiante, 6 diretores, e 4 elementos para 20, 4 elementos para 15. Vamos lá, que hoje eu vou até a noite.